cresceram 5 árvores. Ok, as do Taiwan, você fala em manchão? Obrigado. Brasil, Brasil, vocês não estão prestando... Brasil? Gente! Brasil? Brasil? Vocês querem vir pra cá? טוב, אז הסיפור הראשון שמוזכר בתנ״ך שקורה בשילה מופיע בספר יהושע. כאלה ביבלית ועושה איש. Não vai dizer que você trouxe uma... Liguei. Gente, um grupo de crente que não tem Bíblia. Eu tenho. Eu tenho. Está aqui, ó. Nós somos no século XXI. A Bíblia é o nosso instrumento de trabalho aqui. Yeshua, Josué, 18, capítulo 18. Pasuk Aleph e Pasuk Yud. Versículo Aleph, V, Yud. Versículo 1 e 10. Você vai ler? Versículo 1 e 10. Reunir-se. Primeiro 1, depois 10. Reuniu-se toda a congregação dos filhos de Israel em Siló. E ali armaram a tenda da congregação. E a terra estava sujeita diante deles. Verso 10. Então Josué lhes lançou as sortes em Siló, perante o Senhor. E ali repartiu Josué a terra segundo suas divisões aos filhos de Israel. אז לכאן, כאן יהושע מחלק את הארץ לשבטים, פה הוא עושה גורלות. איזה הולוגה? Em que ele lança o sorteio para saber quem vai ser, quem vai ficar com quem na terra de Israel. Quem fica com aqui, na terra de Benjamim, e quem vai ser jogado lá para se efetuar lá para o fim do mundo. E aqui se reúnem todas as tribos de Israel. E cada um vai para a sua. אבל שלוש פעמים בשנה חוזרים לכאן לשילה. Porém, três vezes ao ano, todo o povo volta a Siló. Quais são as três vezes? Páscoa e Pentecostes. עכשיו, כשאנחנו באים לשילה, אנחנו רוצים לדעת איפה עמד המשכן בעיר העתיקה. Quando nós chegamos aqui em Siló, a primeira coisa que mais interessa a gente é saber aonde que estava exatamente o tabernáculo. אנחנו לא יכולים למצוא את המשכן עצמו, בגלל שאנחנו יודעים שהוא עבר משילה לירושלים, שהפכה להיות העיר בירה. נשרף, תתחיל... לא, המשכן עצמו לא נשרף, העיר נשרף. העיר נשרפה וגם הייתם מהם שתי משרפות. אולי, אבל הכלים הם לקחו. שזה היה כבר קבוע. מה קבוע? המשכן כאן. המשכן כאן זה לא היה המשכן הזה. Gente, então o que que aconteceu? Durante esses 369 anos, ele esteve aqui até que ele é transferido para Jerusalém. אמרנו? קיבלתי איזה מכת חשמל. עושה בן כהן, כי פרויביט תוקע במון. מולייר פה תוקע, אבל הוא אומר, פה. היו פלמטי אמרה לבטאי, זה שוק אלטריקו. תסביר להם שרק בבנים אני לא נוגע, שלא יחשבו ש... אלא דיסקיסו, הומי כנום פה די תוקע, אבל מולייר ככיזה אברסה אלה, דאמון פרעיון, זה אין פרובלם. סי די ז'ונט כי עושה תאי... הרי. הכל בסדר. אבל מעל גיל 68 זה גם לא נחשב כבר. זה אני לא איתן. מה? אוקיי, אין זה טוב. בכל אופן, רגע, אבל איפה היינו? אני נפצע לחוצה מחשבות. איפה שהיינו? 369 שנה שזה עבר לירושלים. רצינו לדעת איפה עומד המשכן. אז המשכן עצמו לא נמצא כי הוא עבר לירושלים, אבל אולי נמצא את השטח שעליו עמד המשכן. Nós hoje vamos estar pisando no lugar onde há 3.200 anos atrás estava o lugar mais sagrado, a Shechiná. O Espírito de Deus se encontrava nesse lugar. Meu Deus. Aleluia. Falou que a glória vinha, ela veio. Eu recebi já. A minha porção. A gente vai chegar lá também.
אז עכשיו עוד רגע אנחנו ניכנס להולוגרמה, לראות על המשכן הזה שעמד פה בשיר. A gente vai entrar agora para ver o holograma, para ver como era o tabernáculo em si. ההולוגרמה היא באנגלית, אבל עשה את התרגום תוך כזה. ההולוגרמה היא אינגלית, mas é... É como visual, é fácil. Não, as pessoas na internet que estão com o espírito. Oh, aleluia! Meu Deus! Manto de neve. Mas, pô, Zé, você foi? Zé! Gente! Eu tenho, eu entro na terceira idade no avião. E eles se dão bem pra cima de mim. É uma oração que tá escrita assim que nos umbrais da porta. Vamos lá, meu povo, vamos entrar. Realmente é uma coisa muito importante. Né? Pronto, os últimos. É onde que é aqui? It's better to stand, not to sit, only if it's really hard for you. Boy, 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 Moria, משום אני לא שומע אותך בכלל. לא, לא צריך, רק שהם יעמדו בארבע צדדים. É para vocês ficarem pelos quatro lados. Aqui embaixo mesmo, né? Não, aqui pode ser aqui em cima, lá embaixo, onde vocês queiram. Só não ficar na minha frente, meu amigo. Não, vai lá. Fiquem pelos quatro lados. Gente, é, não fotografar com flash, que você vai estragar a visão do companheiro. Quem tiver banquinho, por favor, coloque o banquinho, que é muito importante. Olha aí, meu amigo. Gente, ok. Gente, outra vez, não fotografar com flash, que senão estraga tudo. The dark days of slavery are over. We've left Egypt. Vocês estão vendo aí é o Monte Sinai. Back at the foot of Mount Sinai, we were commanded for the first time to build a tabernacle. And in fact, after the giving of the Torah at Mount Sinai, the tabernacle was built. The tabernacle is a portable, temporary temple. But for 39 years, it accompanied us in our wanderings through the desert, taken apart, reassembled, again and again. After entering the Holy Land, Joshua established the tabernacle in Shiloh. The Shiloh tabernacle was built of a stone foundation.